Pessoal, saca só essa nave DS4, recebeu difusor de escapamento, região central, configuração especial para os THP. Clique no controle, pode pisar. Mais um toque silencioso original novamente. Super bacana, aplicativo da MSS. Senti a primeira puxada do DS4, então. Isso aí, pessoal, o cliente comprou o carro ontem, já trouxe pra gente hoje fazer o difusor aí com controle remoto, aplicativo. Mais uma nave assinada pela MSS.